Quem é que tá dodói? Hum? Quem tá dodóizinho? É, negão, vai ficar pronto? Vai ter altinha? Tá tomando um. É, nego, isso. É. Galera, tem bastante gente perguntando sobre o meu cachorro. Que ele tá internado aí já vai fazer uns 4 dias. Eu não avisei nada, tá ligado? Porque até início eu não sabia o que era. Mas aparentemente ele tá bastante mal pra baixo. É. E aí a gente decidiu internar ele. Ficou o quê? 4 dias, né, pai? Isso. 4 dias. É, meu pai visitou ele todos os dias, eu só consegui visitar hoje. Mas disse que ele tava pra bastante pra baixo, né, pai? Tava bem modinho. Modinho nem. Tava. Nem que tava querendo beber água, nem comer. Só que hoje já tá tudo. Ah, pega. Hoje ele já tá totalmente diferente, mano, tá ligado? Hoje ele já tá alegre, ele já saiu. A moça disse que se ele continuar assim, ele vai, até hoje, ele vai recuperar sem essa intoxicação alimentar, tá ligado? Não sei, mas ainda bem que ele tá bom, eu tinha ficado bastante preocupado, mas ele já tá bom, bonzinho, já já ele vai voltar pra casa com a gente. Bom? Comeu 4%. E ele já vai receber alta ainda hoje, se Deus quiser. Ainda não recebeu. E nós fez ultrassom nele, remédio, vários exames, raio-x, e nada foi constatado, tipo, nada, tá ligado? Pode ter sido alguma intoxicação.